Se você preza por natureza, qualidade de vida, segurança, pôr o pé na grama todos os dias e tá próximo de tudo, esse imóvel é perfeito para você. Uma casa grande, só o terreno tem 2 mil metros quadrados, 600 metros quadrados de área construída. É uma senhora de uma casa térrea maravilhosa, aqui no condomínio Fazenda Imperial. Quem conhece Fazenda Imperial sabe que só tem coisa boa aqui e tinha que estar na mão do Edu Ferreira, né, gente? Quem mora em condomínio de Sorocaba, entre em contato comigo, vamos tomar um café, vamos fazer negócio. Fica aí até o final do vídeo que você vai se surpreender com essa casa. Quer saber mais informações? Só entrar em contato. Quer fazer uma visita? Vamos fazer uma visita. Estou aqui para te ajudar, tá bom? Edu Ferreira com você. Só não mora em condomínio se você não quiser. Vem comigo. Então você que está comigo aí, então vem agora conhecer mais essa novidade aqui com o Edu Ferreira. Mais uma casa diferenciada e espetacular que nós só temos coisa boa aqui para você, meu querido. Hoje eu quero te apresentar esta casa aqui, ó. Maravilhosa, térrea, 4 suítes, uma área de lazer espetacular. Só de terreno essa casa tem 200 nada, mano. De terreno ela tem 2 mil metros quadrados de terreno, 600 metros quadrados de área construída, meu querido. Ó, esse acesso lateral já é da garagem, tá vendo? Mas eu, claro, que você é meu convidado, não vai entrar pela garagem, vamos entrar pela área porta principal. Mas tem vaga de garagem coberta ali para 3 carros, mais um monte de carro aqui, ó. Então, tá muito carro aí, olha, legal. Rua sem saída aqui do condomínio. Toda essa parte verde aqui, ó, é nativa, não pode mexer. Aqui também é uma área do condomínio, não vai ter nenhum tipo de construção aqui, tá bom? Então vamos lá comigo conhecer esta casa agora. Tudo que você precisa saber desse imóvel está na descrição do vídeo. Preço de venda, valor de IPTU, valor de condomínio, tudo, gente, tá? Não posto nada sem as referências aí para você. Mas se quiser falar comigo, claro, tenho maior disposição em atendê-lo. Tem meu WhatsApp aqui, só me chamar. Estou à disposição para você. E olha só, gente. Olha que natureza. Você que gosta de muita natureza, quer estar perto de natureza, quer pôr o pé na grama todo dia, meu querido, não aguenta mais só ficar de sapato. Essa é uma opção maravilhosa para você, ó. Olha isso. Olha o paisagismo da casa, gente. Diferenciado, espetacular. O dia tá maravilhoso hoje, do jeito que o Edu Ferreira gosta, aquele calorzinho gostoso. E eu quero te apresentar esse imóvel agora. Pegou a pipoca aí? Tá no sofá confortável? Então vamos embora agora conhecer esta maravilha desta casa, tá, gente? Lembrando você que essa casa tá disponível para venda, tá? Então, esse proprietário, ele abriu que não aceita permuta, só venda mesmo. Tá com outros planos aí, então é isso. Aí você entra em contato que não fazer permuta, essa aqui não aceita, tá, permuta. Então vamos lá, gente? Vamos entrar? Já tem uma porta diferenciada aqui, muito legal. Ó, então vem comigo agora que eu já deixei tudo abertinho aqui. Não tem vizinho a casa, gente, olha que legal, nem na frente nem do lado. Então vem comigo conhecer essa joia agora, gente. Uma casa muito legal, bem confortável, bem agradável, claríssima. Olha aqui, ó. Ele falou para mim que isso aqui é uma pastilha em travertino, importado da Europa. Muita coisa nessa casa ele trouxe da Europa, não tem, na época não tinha no Brasil. Então muita coisa na casa ele trouxe de lá, tá? Essas pastilhas em travertino é uma delas, tá bom? Ó, a nossa direita aqui da entrada social, tem um vidro aqui que dá, isso traz muita claridade para casa, ajuda muito também deixar o ambiente mais gostoso, né? Ó, tem muita madeira na casa, tem muita coisa legal. Ele usou aqui para fazer um, pendurar aqueles casacos. Então, dá muita coisa legal. E olha só, gente, o lavabo. Olha o tamanho do lavabo, gente. Olha isso. Diferente, né? Uma bancada aqui, um jardim aqui no inverno. Isso aqui é o lavabo, meu querido. Você tem noção? Maravilhoso, né? Ambientes incríveis, bem projetados, tá? Ah, mostra de novo o lavabo, eu não vi direito. Vou mostrar, calma aí. Olha só, vou mostrar pra você. Tem uma, olha essa cuba, gente. Tem muita coisa na casa que trouxeram da China, né? Da Europa. Então, bem legal, né? Olha aí. Tá vendo? Continuando aqui, gente, vamos lá.
Olha só, como eu falei, tem muita madeira, isso deixa o ambiente bem aconchegante, bem gostoso. Fiz o porcelanato aqui, o lustrão aqui no meio, ó. E agora, meu amigo, tá preparado aqui para o tamanho da sala? Olha que sala confortável, gente. Maravilhosa, né? Sala de estar aqui, sentar, bater um papo. Olha que legal. Tá? Vidrão lá em cima também ajuda bastante na claridade da casa. Tudo isso, gente, facilita no ambiente, na decoração da casa, ó, ar-condicionado, tá vendo? Bem legal, né? E aqui o espaço para a sala de jantar. Uma mesona de jantar aqui de 10 lugares. Nada mal, né? Olha esses lustres. Espetacular, né, gente? Uma casa bem agradável, bem confortável, de verdade, assim. Ambientes bem aconchegantes. E aqui, gente, todo esse painel aqui, tá vendo esse ripado aqui, ó? Todo esse ripado é armário, querido. Olha só. Eu vou abrir porque ele já deu liberdade para eu abrir. Ó, para guardar louças, tá vendo? Pode usar também como uma cristaleira. E ó. Então não é só decoração isso aqui não, gente, ó. Realmente armários, ó. Funcional. E aqui é uma porta. Eu vou abrir para você ver. Vamos fechar aqui. Olha aqui. Aqui é a porta que dá acesso para a cozinha, tá vendo? Depois nós vamos lá. Tem muita coisa para mostrar aqui. Quero apresentar para vocês aqui, ó, a parte dos quartos, tá? Depois a gente finaliza lá no quintal. Quartos tem aqui. Aqui. Aqui dá acesso para a garagem, tá vendo? Acesso para a garagem aqui. Uma entrada de serviço. Todos os batentes aqui, ó, tudo PVC. As guarnições, tudo PVC. E aqui é o ambiente dos dormitórios, tá, gente? Então vou mandando aqui para você ver os dormitórios. Aqui é o acesso para a cozinha a gente volta depois. E aqui é a lavanderia. Olha isso que legal. Cheio de armários também, bem claro. Olha isso que lavanderia boa, gente. Bem espaçosa, grande. Tem um dormitório aqui, ó. Tá vendo? Uma suíte, né, de serviço. Olha aí. Às vezes o pessoal trabalha com você, quer morar na casa, tudo, tem esse espação aqui. Uma bela lavanderia, tem todo esse espaço aqui, ó, de área de luz, pra secar roupa e tudo mais. Gostou da lavanderia? Legal, né? Isso aí, vamos lá, que tem muita coisa pra mostrar pra vocês ainda, vem comigo. Então aqui, ó, vamos lá do fundo primeiro, a gente volta trazendo pra cá pra você ver, ó. Uma suíte aqui. Tem bastante suíte aqui, viu, gente, ó. A maioria dos quartos não está sendo usado, tá? Tem o banheiro. Tá vendo, gente? Ó. Banheiro aqui. Deixa eu ver aqui para você ver. Tá vendo? Um banheiro bem confortável. Quarto bem espaçoso, tá vendo? Tá vendo? Tudo bem com ar-condicionado. A casa tem um aquecedor solar. Preparação para instalação de fotovoltaica, a casa queira. Tá? Aqui, ó, tem uma bancada de escritório. Então tem espaço para mais de metro nessa casa. Né? Onde você vai aqui, você até se perde nessa casa tão grande que é. Então vamos andando aqui. Ó, ali é uma outra suíte. Então vem aqui. Ó, mais uma suíte aqui. Olha aí. Bem espaçosa, grande. Com armários, espelho. Uma casa bem aconchegante, bem confortável. Aí. E aqui nós temos o banheiro dessa suíte. Um dos banheiros grandes, né? Muito legal também. Acender a luz aqui para você ver melhor. Meu querido, Edu Ferreira só tem coisa boa para você. Não perde tempo, não. Entra em contato comigo, vamos fazer negócio. E aí, vamos tomar café também. Vamos lá, gente, ó. Banheirão lá. Tá vendo? O nicho com tudo. Beleza, né? Próximo lá, ó, os quartos aqui todos com madeira mesmo. As janelas todas automatizadas. Todo em PVC, gente, ó. Tudo em PVC, tá? As quadrilhas, tudo em PVC, ó. Mosqueteiro em todas as janelas. Todas as janelas da casa tem esse mosqueteiro. Ok? E aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó.
aquela questão do rei e da rainha que você já sabe, né? Olha aí. Mostrar para vocês aqui o quarto do rei e da rainha. Vem comigo conhecer esta novidade. Aqui tem um roupeiro grandão aqui. Essa parede aqui, ó. Pra usar aqui guarda-roupa de cama, toalhas. E olha só, tudo isso a gente já tá dentro do quarto, tá? Entrei aqui, já tô dentro do quarto. Aqui é o que as mulheres não gostam. O closet. Então, às vezes, o pessoal liga pra mim e fala assim, tem closet? Ela não pergunta nem a casa como que é. Ela só pergunta, tem closet grande? Então, minha querida, olha só. Aqui tem closet bom pra você. Grande, espaçoso. Ó, eu dei um 360 aqui, eu vi quase nada de roupa de homem aqui, do marido. Só da esposa, pra você ter uma ideia. E aqui é o banheiro. Tá? Uma bancadona aqui, ó. Uma pia única, porém uma pia bem grande. Olha o tamanho do espelho. Espelhaço, grandão também. Um jardim dentro do banheiro. Olha que luxo, gente. Jardim dentro do banheiro. Tem uma porta aqui, aquela porta europeia, que ela abre um pouco dela para ventilação. Então é bem legal. Então ela abre o mesmo como porta e deixa aberto um pouquinho aqui, ó. Já viu o ar-condicionado no banheiro, gente? Fala sério, ar-condicionado no banheiro. E do Ferreira só coisa boa. Uma banheirona aqui. Uma área de luz ali bem grande, ó. Tá? E um box. Uma duchona aqui. Bem caprichado. Que banheiraço, hein, gente? Fala sério. Muito legal. Tá? Bem confortável, bem aconchegante. E aqui nós vamos sair do closet agora. Saímos do banheiro, estamos no closet. Você tá vendo? Tem tanto espelho aqui, dá até medo de você achar que é uma passagem, não é. Você bater na porta. Vamos agora conhecer aqui onde fica a cama, né, gente? Tudo isso que eu falei pra você, tudo isso aqui é o quarto do casal. Olha, uma máquina de costura aqui, uma mesinha. Olha que delícia de quarto, gente. Ar-condicionado, muito confortável, aconchegante demais. E aqui, ó, você já tem acesso direto pro jardim, direto pra área de lazer. Olha que delícia, gente. Acordar todas as manhãs, ouvindo os pássaros, pé na natureza, pé no chão, pé na grama. Muda, né, gente? A qualidade de vida muda do ser humano, não muda? Ah, muda. Vamos voltar aqui, eu não vou sair pelo quintal. O quintal eu vou sair lá pela sala, pela varanda lá. Voltando aqui, você gostou? Tá achando o que até agora do imóvel, gente? Tá gostando? Se tá gostando, clica aí. Ó, tem outra suíte aqui. Vai contando aí, pra você não se perder. Mais uma suíte aqui. Banheirão. Vamos ver o banheiro aqui pra você ver. Ó. Banheiraço. Tá vendo? E aqui, ó. Mais um espelhão. É do Ferreira, veio todo cheio de pra que isso hoje, fazer esse imóvel. Vamos lá, gente. Continuando aqui. Agora eu quero mostrar pra vocês a parte da piscina. Ah, mas eu quero entrar pela sala, pra você ver da onde eu vim. Voltando aqui, ó. Beleza? Agora a gente vai lá na cozinha. Depois vamos lá na área de lazer, vamos lá no quintal. E aí você tem ideia do tamanho que é essa casa. Ó, sala de TV aqui. Os ambientes são todos integrados, tá, gente? Então essa integração é muito legal, né? Muito bacana mesmo, tá? Olha aí os espaços. Vamos lá para a cozinha agora? Vamos embora então. Vem conhecer. Olha, gente, que ambiente. Você tá gostando do imóvel, do vídeo? Tá gostando? Curta aí. Inscreva no nosso canal. E vem com o Edu conhecer mais essa joia aqui. Bom, gente, agora eu vou apresentar para vocês a cozinha e o espaço gourmet. Coisa toda integrada. Olha que espaço maravilhoso, gente. Um balcão grande aqui, gigante, cheio de banqueta para sentar, bater um papo, tomar um suco, tomar um negocinho que você gosta. Olha só, churrasqueira aqui. Olha o tamanho da coifa, gente. Olha o tamanho. É, que churrasco profissional, meu filho. Tá pensando o quê? Olha só, gente, a cozinha ali, fogão, tudo prontinho para você, né, gente? Coisa boa, né? Coisa boa, dá gosto de trabalhar, gente. E aqui, ó, essa porta aqui,
que tem aqui? Vou mostrar para vocês. É um banheiro. Ó, um banheiro que dá suporte aqui para a piscina. Tá na piscina, ó, tem uma porta diferente de acesso direto para a piscina aqui. Então você vem aqui, olha só essa cuba, gente. Gostei, viu? Muito linda mesmo. Olha o acabamento. Coisa diferenciada, né, gente? E aí vou mostrar para vocês o resto da cozinha ali. Pra gente depois ir para a área de lazer. Olha só. Cozinha bem grande, funcional. Daquelas cozinhas pequenas que não dá nem para se mexer direito. Bem bacana, né? Ó. Também as cores aqui ficou bem legal também, né? Ó, pastilha aqui na parede. Tá vendo as pastilhinhas aí? Fogãozão cinco bocas. Fogão de respeito, viu? Fogão não trava, não. E ó, balcão aqui. E essa porta que dá acesso lá pra sala que eu falei pra você, lembra? Vou abrir aqui pra você ver, ó. Olha aí, gente, que legal. Muito bacana, né? Ó, sensacional, né? Maravilhoso. Então, ó, só para você se situar na casa, se localizar. Aqui a nossa direita, você vai ali para a lavanderia. Aquele corredor aqui é o corredor dos quartos, tá vendo? Aqui a dispensa, uma senhora de uma dispensa bem grande também. E ó, tá tudo aqui para você. Gostou da cozinha? Eu adorei essa cozinha. Muito legal. Vamos conhecer agora a parte de lazer, gente. A área externa da casa. Olha que casa gostosa, bem arejada, ventilada. Incrível, né? Então, gente, agora eu vou apresentar para vocês essa área de lazer aqui, a área externa. Aqui, meu amigo, aqui para tudo. Para tudo, Brasil. Vem com o Edu. Olha isso, gente. Que sensacional. Paisagismo muito verde nessa casa. Paisagismo muito legal, incrível mesmo. De fato, aqui você está no meio da natureza, meu querido. Olha, você tá, nem passarinho está cantando agora. Os bichinhos estão até cansados de cantar, que nem está cantando até agora. Mas vamos lá conhecer, gente. Olha essa piscina, que legal. Tudo isso aqui faz parte da casa, tá, gente? Ó, do muro para trás já é do condomínio e é uma área verde que não pode mexer também. Então você nunca vai perder essa vista aqui. Nunca. Olha essa piscina. Maravilhosa. Olha o sol. Agora já passou aí das 3 da tarde. O sol já está baixando ali, mas ainda está bem sol aqui. Olha que espaço lindo, gente. Delicioso, ó. Tá vendo? Falei para vocês, é uma casa 100% térrea, né? Ó, aqui, ó, que sai da suíte do casal, que eu tava ali até agora, você viu lá, né? E olha esse espação que tem aqui. Uma casa muito agradável, né, gente? Edu Ferreira, só coisa boa, meu querido. Ó, ó os peixinhos aí. Ó, aqui tem um espacinho. Ó, tá vendo esse peixinho, gente? Tá vendo lá? As carpinhas? Olha ali, ó. Não dá pra você pescar e comer, não, mas pra criar os peixinhos só. Olha, tem um espaço aqui. Você pode fazer sua meditação, seu espaço de leitura, oração, ler a Bíblia, ler um livro. Dá pra fazer muita coisa aí, gente. Olha que delícia de casa. Maravilhosa, né? Então vamos lá pro quintal agora. Pé na grama, Edu. Vem comigo, vem com o Edu com o pé na grama. Acabou a pipoca aí? Pega mais. Pega mais pipoca que tem muita casa pra você ver ainda. Olha aí, gente, que quintalzão. Olha um bichaninho ali, um gatinho ali. Tá vendo? Sensacional. Aqui, gente, ó, eu vou mostrar aqui, não vou entrar lá, porque ele tem muita coisa ali que tá tirando da casa. Mas só vou mostrar o que tem aqui no espaço, tá? Eu falei do muro, ó. É aqui a casa, a partir do muro aqui já é do condomínio. Aqui, ó, tem um espaço que o pessoal de serviço da casa usa. Tem banheiro de serviço. Tem um depósito gigantesco aqui, essa porta aqui, ó. É um depósito enorme. E vai lá no fundo, tem um monte de coisa lá. Não dá pra você usar muita coisa aqui, ó. Tá vendo o portãozinho lateral aqui, ó. O pessoal vem trabalhar na casa, entra por aqui. Deixa na piscina, jardineiro, enfim, né? Precisa ter acesso dentro da tua casa, tá bom? E olha só, gente. Olha isso. Olha lá o gatinho. Olha lá. Vem cá. Não quer aparecer não, não quer aparecer não. Então olha isso, que delícia. Vamos até o final aqui.
Pra você ver, gente. Gente, eu não tô no meio do sítio, não. Eu não tô lá no fundão, não. Está aqui do lado do Shopping Iguatemi, gente. Tem noção? Olha aí, ó. Pocanzinha. Ali embaixo, ó, tem um poço. Poço Caipira, ele falou. Ali embaixo tem um poço. Um poço Caipira. Pega a água do lençol freático. E essa água abastece aqui o jardim. Lava o quintal. Então a água que usa aqui, enche a piscina, para fazer as coisas aqui da casa, tá vendo? Ó, tem vários gatinhos aqui, estão me seguindo, ó, tá vendo o outro ali, ó? Olha lá, estão me seguindo aqui. Que legal, gente. E é isso, mais esse imóvel para você. Se você está gostando, gostou desse imóvel, quer saber mais, tem mais informações, tira as dúvidas, entre em contato comigo. Vamos tomar um café, vamos fazer negócio, tá bom? Aqui só não sai negócio se você não quiser. Olha aí. Palmeirona bem alta aqui. Tá? O vídeo ficou um pouco longo, porque não tem como. Uma casa desse tamanho, ainda corri com o vídeo pra não ficar tão longo assim pra você. Mas dá pra você ter uma ideia da maravilha que é essa casa. Tá bom, gente? Condomínio Fazenda Imperial. Só tem coisa boa nesse condomínio. A questão é identificar a casa, o perfil que você quer e escolher. Tá bom? Quer agendar uma visita? Entre em contato comigo. Tem meus contatos aqui. Tudo que você precisa saber do imóvel está na descrição, como eu já falei. E a gente se vê até o próximo vídeo. Tá bom? Edu Ferreira com vocês. E fica aí. Você curtir as últimas imagens do vídeo. Tá? E é isso. Até o próximo. Tchau.